Bora, Paulo. Vai, vai, vai. Atividade aí, ó. Ó. Mete a mão logo. Mete a mão logo. Atividade. Meteu a mão já, Paulo. Mete a mão. Ó. Isso, isso. Isso! Boa! Good, good, perfeito! Good. Boa! Tá ótimo. Boa! 3.5 minutes left. Yep. No advantage. Still even, Paul. Still even. Yuri Gregorio Schneider. Yuri Gregorio Schneider. We've got your passport. 3 minutes left, Paulo. 3 minutes left. Watch, watch, watch. There it is. Throw it, throw it, throw it. Boa! Vai, vai, vai! Vai, boa! Aspa! Half time. Half time, Paul. Gave it to the wrong guy. What are we at? Half time? 2 minutes? Shh, no, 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 no. 2 minutes. 2 minutes left, Paul. Prepara pro bote. Boa! Yuri Schneider. Yuri Schneider. Yuri Schneider. From Sao Paulo, Brazil. Please see the announcer. Yes, mount again. Minute and a half left, Paul. Minute and a half left. Watch your foot, watch your foot, watch your foot. Vamos, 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 vamos. Pega, pega. Chuta, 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 vai pra cima, Paulo. Chuta e vai pra cima, chuta. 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 One minute pra cima. 1 minute, Paulo. Boa, moleque. That's it. Six points out, 1 minute left. 1 minuto, Duende, 1 minuto. Cook him, Paulo, cook him. Aperta o gogó, vai. That's it, it's yours, Paulo. Pode apertar. Escala a perna. 45 seconds, Paulo. 40 segundos, Charlão. He just looked. Tem que explodir agora, mano. 40 segundos, Charlão. Agora é a hora, não vamos... Agora é a hora, Charlão. Agora... Entrou. 30 segundos, Charlão. 30 segundos, mano. Sangue nos olhos, mano. Bora passar. Bora passar, Duende! 20 segundos! 20 segundos, Charlão! 20 segundos! Vai, bora, Charlão! That's not a good look. Vamos, Duende! Vamos, Duende! That's it, Paul!